Fala pessoal, sou o Luiz Felipe Carneiro, canal da Fidelidade. Hoje, sexta-feira, dia 28 de julho, dia da gente dar aquela varrida nas notícias da semana, né? Falar aí o, o que aconteceu de interessante, teve muita coisa essa semana, responder perguntas de vocês, falar sobre o um lançamento. Enfim, vamos começar logo. Ô Luiz! Quem pensava que os Rolling Stones iam encerrar a carreira com o disco de Cover dos Blues? Quebrou a cara! Só falando do Biofato. Vem disco de inéditos por aí. <laughs> vem, parece que vem, né? O Keith Richards ele afirmou que os Rolling Stones vão começar em breve a gravar um novo disco muito em breve palavras dele. Essa bala faz barulho, cara. Vai comer porra a bala, cara. Ah. Esse será o primeiro álbum de inéditos da banda em 12 anos. O último foi o A Bigger Bank, né? De 2005. E o Keith Richards, ele postou um vídeo lá no Twitter, sei lá, Ask Keith Richards, é o canal no YouTube. O oh, Keith Richards também é nosso colega, tem canal no YouTube. E perguntaram para ele, você pretende voltar ao estúdio com os Stones para gravar mais algumas coisas? Ele respondeu, sim, pretendemos muito em breve. Uma simples frase que vira uma... Mega notícia, né? E eles gravaram Blue and Lamson, né? Eles lançaram ano passado o disco de covers do blues. Eu fiz vídeo sobre, vou colocar no final desse vídeo até o vídeo que eu fiz. E aí ele falou o seguinte: Estamos editando algumas coisas novas, pensando onde ir a partir de agora. Blue and Lamson nos pegou um pouco de surpresa, porque apesar de percebermos que era algo que tínhamos que fazer, não esperávamos receber a resposta que tivemos, né? Foi um disco meio que eles não esperavam, né? E ele falou na mesma conversa que pode rolar também um sucessor do Blue Lampson. Aliás, o Blue Lampson foi gravado em três dias, então não é tão difícil quanto um disco de inéditas, né? Ele disse: Não creio que a gente vai fazer isso para agora, mas não é preciso muito para que façamos algo desse estilo próxima, numa outra vez. Então, vamos ver, né? De repente, os caras agora resolveram gravar tudo que não gravaram nos últimos anos. Ô, Luiz, você talvez não saiba disso? Tá rolando um boato forte, muito forte. Vai ter um, um, um disco de inédito dos Guns N' Roses também. Não teve Guns N' Roses? Não teve? Guns N' Roses. Achei que você fosse falar com mais. Não, eu tô preocupado com, com esse boato. <laughs> Richard Fortus, ele é o guitarrista né, da banda. Claro. E ele falou que os Rolling Snow... O Guns N' Roses. Eu sempre confundo Rolling Stones e Guns N' Roses, que o Guns N Roses abriu o torneio dos Rolling Stones em 89, 90, mas enfim. O Guns N' Roses, eles estão é, prontos para gravar um disco mágico, entre aspas, né? De, foi o que ele falou. É, eles estão nessa. Eles estão meio que terminando a turnê, a Not in this Lifetime. Eu acho que desse ano meio que não passa, né? Eles vão tocar aqui na América Latina, vão fazer Rock in Rio, São Paulo, vão fazer um bando de show lá fora também, o. Eles marcaram dois shows pro Madison Square Garden em Nova York, esgotou tudo, já marcaram um terceiro, que também já tá esgotando tudo. E esse vai ser o primeiro, em tese, vai ser o primeiro disco de estúdio da banda desde o Chinese Democracy, né, de 2008. E ele falou aqui, o pessoal tá muito animado, entre aspas, né, excited to para voltar, né, o estúdio e escrever novas músicas, né. Falou, todo mundo tá muito animado, é, tem uma coisa muito mágica entre a banda, parece que é uma nova banda, né. Ele falou ao St. Louis Post Dispatch, é, ele falou, para mim é a melhor versão da banda desde que eu entrei, né, porque o Richard Fortes, ele já tá antes dessa volta do Slash, do Duff, tudo. E ele falou que tem muita animação em volta disso tudo. Eu acho que vai acabar rolando, né? Pô, a banda aí tá mandando muito bem ao vivo. Axel Rose, pô, Slash, tá tudo. Eu vi o show bem no início da turnê, eu vi o segundo show da turnê. Mas é. Enfim, vamos torcer. Ô, ô Luiz, falando em show que você viu, você vai ver o show do Pure Jam no Brasil, Eles vamos voltar aqui. Ah, cara, pô, Pure Jam já deu, né? Não, adoro, pô. Eu. Às vezes eles fazem umas surpresas ao vivo, né? Então eu tava correndo outro dia, eu não sei, eu acho que foi na Filadélfia, eles fizeram um show que eles cantaram o, o Ten, eles começaram o um show cantando o Ten inteiro, que eles não faziam tipo há 15 anos. Então o show do Pearl Jam é sempre uma surpresa, tudo, mas se fosse no Rio, de repente, né? Porque, ao que todo indica, o Pearl Jam será um dos headliners do Lollapalooza 2018, a informação do jornal destaque, né? É, se for confirmado vai ser a quinta vez que o Pearl Jam vem ao Brasil nos últimos três anos acho que eu fui acho que eu fui todas ah não a última eu não fui não mas as três primeiras vezes que eles vieram eu fui nas três né em 2015 que foi a última vez eu não fui que teve até que é negócio em Mariana né em Minas Gerais e o por sua vez o Lúcio Ribeiro né do Pop Load ele disse que além do... É, que o Gorillas não vem mais Que o, o nome do Gorillaz estava muito cotado Para ver no Lollapalooza 2018 Mas que juntamente com o Pearl Jam Estaria o The Killers O LCD Sound System E o Red Hot Chili Peppers Red Hot Chili Peppers vem agora no Rock in Rio Mas acho que eles não vão tocar em São Paulo Eu acho, não sei O The Killers está lançando o disco novo E o LCD Sound System também Ou seja, se tudo isso se confirmar Vai ser um festival bem bacana. E tomara que a CD Sound System e venha ao Rio. Tomara. Ô Luiz, na semana passada perdemos Chester Bennington. Qual é o futuro do Linkin Park? Já foi decidido? Você era fã do Linkin Park? Não conheço uma música. É mesmo, é tua cara ser fã do Linkin a Park. É? Eu É? conheço uma. É, foi confirmado que realmente foi um enforcamento. Ele deixou seis filhos, uma morte terrível. O vídeo de sexta-feira passada a gente começou falando sobre isso, né? É, a gente teve que regravar a introdução e tudo, né? Enfim, o futuro da banda parece incerto. Eles é, divulgaram um, um comunicado na segunda-feira. O seguinte: nossos corações estão partidos. Os sentimentos de luta e negação ainda estão rondando nossa família até nos darmos conta do que aconteceu. Sua ausência deixa um vácuo que nunca poderá ser preenchido. Uma voz única, engraçada, criativa, gentil e generosa está faltando no, cômodo, no quarto, no cômodo. Estamos tentando nos lembrar de que os demônios que o levaram de nós sempre fizeram parte do jogo. Afinal, foi o jeito que você cantava sobre esses demônios que fez com que todos se apaixonassem por você em primeiro lugar. E sobre o futuro, eles cravaram que é o seguinte: Nosso amor por fazer música ainda é inacabável. Enquanto não sabemos qual caminho tomaremos, sabemos que cada uma de nossas vidas foi melhor por sua causa. Obrigado por esse presente. Nós te amamos tanta tanto a sua falta. Bonito esse comunicado, né? É até arrepiado. E você acha qual vai ser o futuro? Sua opinião. Pô, cara, perder o vocalista é muito difícil. Como eu falei no vídeo da semana passada, eu não sou um grande fã, não sou um grande conhecedor da banda. De repente o cara que é muito fã fala, pô, o guitarrista lá, o Sheno ele pode escrever músicas, pode assumir o vocal. Eu não sei. Não foi o Sex Pistols que perdeu um, e continuou mais com outro nome? Não, foi o Joy Division Joy... <laughs> que virou Warder. Order. Ah, e vai ser tipo isso, Pois é, é perderam o Ian Kurtz, né? Viu que eu tô quase sabendo, tô quase sabendo. Ah, alguma coisa depois de dois anos e meio de canal, né? Eu quero saber se tem lançamento hoje. E tem, tá aqui atrás. cara. Mentira, botou ali? Botei. Então pega lá, lá. É um livro. <laughs> Bom, eu vou falar de Pais Amor e Sgt. Pepper. Os bastidores do disco mais importante dos Beatles. É, escrito pelo George Martin, imagina. É, esse livro aqui. Esse calha-massa aqui, o George Martin contando a história da gravação do disco, Editora Sonora, a tradução é do Marcelo Froes, que é o dono da sonora, dono do selo Descobertas. E eu li esse livro porque ele saiu uns 20 anos atrás, se não me engano, pela relume do Mará. É... E eu paguei caríssimo no na estante virtual, que virou uma raridade, né? O livro original, com a tradução do Marcelo Froes, né? eu li em português mesmo. E, cara, é fantástico. Se você gosta de Beatles, você vai ver o dia a dia da gravação. O George Martin, né? o quinto Beatle escrevendo, é, é, abri aqui por acaso no depoimento do Phil Collins. assim, Então é um livro muito rico, e eu acho, ó, até, até que os acordes, a partitura, você vê uma coisa bem rica e... Beatles tem muita bibliografia, né? Tem muito livro, mas, pô, por ser a história do principal disco deles. Não sei se é o melhor, mas é o principal, né? E ser escrito pelo George Martin, eu já coloco esse livro assim, tipo um top 5 de bibliografia dos Beatles. Então tá aqui a capa, sal a pouco, tá em todas as vitrines aí que eu vejo, Rio, São Paulo, pelo menos, que foi onde eu vi. Editora sonora, Pais Amores, e Sgt. Pepper. Tá aqui a, a recomendação dessa sexta. Luiz, a ah. pergunta dessa semana é um dos grandes personagens da Revolução Francesa, <laughs> Renan Tonietto. Ele pergunta: qual é o, o que é o sucesso para uma banda? O que é o sucesso para uma banda? Pô, dinheiro, né? Fama, mulher. Eu perguntei para ele porque é exatamente isso, né? Cada um vai ter a resposta. É, para muita gente vai ser realmente a fama ganhar dinheiro, independente da música que faça, é, tá em primeiro lugar, sabe? É, ingressos esgotados para todos os shows. Eu sei lá, se eu tivesse uma banda, lógico, né? Você, eu ia querer ganhar dinheiro, eu ia querer fazer sucesso. Mas eu acho que acima de tudo eu ia querer ser relevante, né? Às vezes uma banda que não é muito grande, mas que, pô, tá lá com um público muito fiel, enchendo todos os shows, que às vezes não é um show num estádio, mas é numa casa de shows razoável, num teatro bacana, tudo. E o cara tá lá lançando discos, os fãs estão ouvindo, estão consumindo, estão comentando, com letras que sei lá dizem os fãs se emocionem não simplesmente uma música para você pular sabe então para mim sucesso é isso para o nascereta é diferente Porra, é dinheiro, mas imagina é. imagina imagina ele formar uma banda que bosta certo, que não vai droga, ser rock, rock, rock. <laughs> uh, não, não tem nota mais não né não tem tem com <laughs> um a gente que cresceu no mundo da música a gente vai começar com música brasileira é, foi lançado hoje o primeiro single do novo disco do Chico Buarque tua cantiga, o nome é... Eu ouvi, é, a gente grava o vídeo quinta-noite, vocês sabem, então ainda não escutei a música. É igual todas as outras músicas dele? Igual, isso quer eu ia falar. <laughs> é, porque o Instagram liberou um trechinho, eu ouvi. E ele começa falando de saudade, não sei o quê. Ou seja, eu eu já aposto que vai ser a música que ele vai começar o show. Que nem 94, sim, 4? 94 para todos. Não, 90, o, show, é, o disco é de 94, a turnê foi em 95. Que ele começava o show com aquela de volta ao samba, pensou que eu não vinha mais, pensou, sabe? E, e depois ele me andava com Vai Trabalhar Vagabundo, é, é, é. né? Você tava nesse show, né? Você tá. tinha três anos de idade, né? E homem, foi o primeiro show de Chico que eu vi. Então. Mas enfim, eu falar que a música igual, Para mim, não, não é nenhum descrédito. É o estilo do Chico ah. Barque, né? O cara tem mais de 70 anos, ele não vai gravar rock em rua agora. Ah, o Caetano tá mudando. É, o Caetano. O Caetano o... Muda mais, né? O disco Caravanas sai em agosto, pela Biscoito Fino. E essa música tua cantiga vai uma parceria com Cristóvão Bastos, que juntos eles compuseram Todo Sentimento, que é um grande sucesso música predileta do meu pai. Jota -quest. Quest, lançou dois singles do disco acústico, o álbum sai em setembro. Eles vão lançá-lo oficialmente no Rock in Rio. Vai sair CD, DVD. A gravação rolou em maio. Os singles são Pra Quando Você Se Lembrar de Mim e Dias Melhores, ou seja, duas músicas já antigas, mas não sei se teve música inédita nesse projeto do Jota Quest. E o Tio? O Tio anunciou quarto show em São Paulo. Impressionante a procura. Vai ser no dia 25 de outubro a abertura do Noel Gallagher de novo. Os três primeiros esgotaram em uma, duas horas. Os ingressos começaram a vender na quinta. Eu até entrei aqui no computador há pouco tempo e ainda tinha lá a pista, não sei o que, Mas é capaz de quando você estiver vendo esse vídeo já está tudo esgotado. É, já que a gente falou do Noel Gallagher, vamos falar do personagem principal do diretor no vídeo sexta Liam Gallagher. Ele disse que se desculpou com Chris Martin por ter falado mal do Coldplay durante tantos anos. Ele disse que o Chris Martin parecia um professor de geografia. É, o Liam disse que se desculpou nos bastidores daquele One Love Manchester, né? Aquele show beneficente que a Ariana Grande é, fez, né? Para as vítimas lá, daquele atentado no show dela. E, ou seja, de repente, quando o Liam cantar com U2, ele vai se desculpar com Bono também, né? E já que falamos em Liam, né, continuamos no Liam, ele revelou que o Dave Grohl, do Full Fighters, chamou ele para participar do show do Full Fighters no Festival de Glastonbury. O Liam estava lá no backstage. O David Grohl falou: Liam, vem aqui cantar com a gente. Foi no mês passado. É, mas ele recusou o convite porque disse que teria que ensaiar antes dessa responsabilidade de cantar com Full Fighters encerrando o Glastonbury, né? Ele disse: Eu sei que ela é, eu sei que é cool. I know it's cool. Mas eu preciso de um ensaio. É, Stone Temple Pilots. Eles anunciaram a edição especial do core. Disco clássico deles, que está de 92, está fazendo 25 anos, agora em setembro, ou seja, mais um box aí para os fãs gastarem dinheiro. Quatro CDs e um DVD em um vinil, além do livro, né é, sai uma versão dupla também, com, CD, com dois CDs só, lógico, o original remasterizado em um bônus de outtakes, mas a caixa vai ter demos, outtakes, versões alternativas, o Show in Red em 1993, o MTV Unplugged, o Blu-ray com áudio 5.1, ou seja. Para quem é fã, uma caixa que parece ser imperdível. É, autobiografia do Bruce Dixon é agendada para outubro. Vocês estão vendo a capa aqui na tela em algum lugar. Sai no dia 28 de outubro. What Does This Button Do? É, foi escrita basicamente durante a turnê The Book of Souls, que terminou essa semana lá no Brooklyn, Nova York, no Barclays Center. O Iron Maiden fez dois shows lotados lá. É, enfim espero que seja mais uma daquelas autobiografias que a gente fique apaixonado tipo Bruce Springsteen é, e tantas outras né que é, eu e o Bofa, a gente fala tanto nos vídeos de sábado é, seguindo na mesma toada de Iron Maiden para Motorhead o Motorhead anunciou o lançamento de um disco de covers terá Heroes do David Bowie e é uma das últimas gravações que eles fizeram, né? Com o Leme, que morreu. O disco terá uma, é, vai contar com 11 covers. É uma compilação, porque muita coisa já saiu antes. Tem Heroes que é inédita. O nome se chama Undercover, sai no dia 1 de setembro. Acho que é 1 de setembro. Tem Jumping Jack Flash dos Rolling Stones, Rockaway Beach do Ramones, é, Hellraiser, é, que o, o Leme escreveu com Ozzy, com Zac White. Tem God Save the Queen do Sex Pistols, Whiplash, do Metallica. Tem Dio, é, Judas Priest, Breaking the Law. Enfim, mais um produto aí para galera que é fã do Motorhead. Mick Jagger lançou duas músicas e um EP inédito. Foi essa semana, ele fez 74 anos e deu de presente duas músicas inéditas, o Gotta Get a Grip e o England Lost, são o nome das duas músicas, mais quatro remixes. Eu postei no Facebook ontem, ele disse que são músicas políticas, abre aspas, em resposta à ansiedade e irreconhecibilidade da mudança do panorama político, fecha aspas. E eu comecei a ouvir te falando de um disco de dos Rolling Stones, ou seja, os caras estão afim de trabalhar mesmo. É, e para finalizar, filme com show de despedida do Black Sabbath, chegará aos cinemas em setembro, dia 28 de setembro, The End of the End. Não sei se é o show completo, que eles filmaram o um show completo em Birmingham, né? Que foi o último show da história deles, que é a cidade natal deles lá na Inglaterra. Eu não sei se é esse show direitinho, lá completinho, ou se é uma espécie de documentário. Tomara que seja o um show. Ou então, se for um documentário, que quando eles lançaram o um Blu-ray DVD, tem um show. Completo nos eixos, que é show cortado com entrevista, é chato para Dedéu. É, mas eu acho que deve ser show completo. Postei já o trailer lá no Facebook, postei ontem. E até o final do ano deve ser o DVD. E é isso. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É, fizemos aí o resumo das notícias. Vocês já estão vendo algumas datas importantes, coisas legais que aconteceram no dia 28 de julho, passando aqui embaixo. E o meu destaque de hoje vai ao grande, ao genial Guilherme Arantes, ele está fazendo 64 anos, ele nasceu no dia 28 de julho de 1953, eu adoro o Guilherme Arantes, Para mim um dos maiores compositores do Brasil, né? o cara, ele é a transição meio que, sei lá, MPB, Rock Brasil, uma coisa meio indefinida, mas é marav maravilhoso, é o nosso Elton John, Meu Mundo é Nada Mais, aquela música dele pra mim... Talvez seja uma das 10 músicas mais bonitas na história aqui no Brasil. Acho que foi semana passada, eu falei sobre o novo disco dele, que vai sair muito em breve. Acho que vai sair mês que vem Flores e Cores, a gente mostrou a capa aqui. Enfim, muita saúde, parabéns ao Guilherme Arantes e um bom fim de semana para vocês. Tchau!